Olha que bacana, galera. Acabei de montar aqui, ó, na loja física, um espacinho para degustação. Aí amanhã os alunos vão estar aqui treinando, super legal, né? E vai ter vários aqui, ó, pastas de amendoim diferentes para experimentar. Mas tá faltando as pazinhas e tal, mas também tem Dodge Whey, ó. Muito bacana. Gostaram? Uma aquisição nova aí. Achei muito gracinha. Eu amei. Na lojinha aqui, tá linda como sempre. Muita coisinha nova. Muitos produtinhos novos. Ah, chegou esses produtos aqui novos também. Os óleos de coco da Santa Olhos. Tem esses aqui de açaí, de linhaça, maracujá, super chique. Depois eu vou mostrar a linha completa pra vocês também. Na verdade, eu não mostrei lá no meu Instagram. Se você não me segue lá no Instagram, você está perdendo, tá bom? Então, vai me seguir lá, galera. Arroba Paco Martins. Aqui, ó. Tem farinha de coco, tem vários outros produtinhos legais também. 3 dias depois. Olha, pessoal, estou aqui no estoque. E eu separei ali alguns produtinhos para mostrar para vocês que são novidades no site. E que eu acho que vai agregar muito também para vocês. Pelo menos me ajuda muito na minha dieta. E esses aqui são de qualidade, tá? Olha só. Não, vou mostrar para vocês. Eu já vou até depois escolher um aqui. Esses aqui são todos chocolates, tá? Vou até abrir aqui uma barra grossa de chocolate. Barra de chocolate recheada. Com whey protein e colágeno. Então, assim, é muito fino, muito chique. Esse aqui é a barrinha um pouquinho mais fina. Aí tem esse aqui, nibs de cacau, que é tipo umas bolinhas, sabe? Que, nossa, vai ficar uma delícia no mingau. E esse daqui, ó, tem é tipo aqueles bombonzinhos que eu já mostrei aqui. Só que esse aqui é um mini wafer. E esse aqui é uma paçoca. Paçoca de amendoim. Esse chocolate aqui, ó, eu vou até escolher um, na verdade, pra levar. Eu acho que eu vou ficar com chocolate branco. Aí eu não sei se eu pego o recheado ou esse. Porque, tipo assim, esse aqui vai dar pra comer uns 4 tabletinhos no dia. Esse aqui vai dar pra comer um e olha lá. É, mas mesmo assim, né? Tudo assim, a gente pode encaixar na dieta. Um chocolatinho pra ajudar mesmo naquela saciedade. Ainda mais que esses aqui são especiais, né? Tipo, eles têm whey protein. É, não é só o chocolate, só a gordura e o carboidrato. Eles têm a proteína também. E o colágeno, que eu acho super bacana. Tem esses cremes aqui, ó, que eu achei bem legal. Que deve ser tipo aqueles cremes de... Tipo aquelas... creme, tipo uma pasta de amendoim, só que é creme, né? Tipo Nutella mesmo, que dá pra passar no pão, tapioca. E esse daqui, ó. Esse aqui, avelã com cacau. Esse aqui deve ser tipo uma Nutella, velho. E olha essas informações nutricionais, eu achei bem tranquilo. 0 de açúcar... 9 de carbo, 1 colher e 8 de gordura. Gordura até muita, mas dá pra usar como fonte de gordura do dia, né? Agora, esse daqui é o que mais me chamou a atenção, ó. Chocolatinhos. Vou escolher aqui qual levar. Eu abri esse aqui, gente. Vou ter que até colocar um adesivinho aqui depois. Que esse aqui, eu acho que vou levar esse, não sei. E esses aqui, ó. São todos desinchás, sabe? Chás. Eu tô tomando muito chá. Quem tá me acompanhando lá no Instagram, até aqui nos vídeos passados também, viu que, tipo assim, eu tô a louca do chá. Então, tipo assim, eu tomo chá de manhã, de tarde e de noite. E agora a gente tá com essa novidade do, na Barato Suplementos, né? Do desinchar. Que tem, olha, esse aqui que é um chá de pitaia com blueberry. Esse daqui que é, tipo, pra beber gelado, pina colada. E esse aqui é de sobremesa, ó. Nossa, deve ser muito gostoso esses aqui. Bananoff. E esse aqui é cookies. Bananoff é tipo uma torta de banana, que é bem famosa lá nos Estados Unidos. E esse aqui de cookies. E esse daqui que é um shot matinal, também é pra beber gelado. É desinchot. Shot matinal, rico em zinco e vitamina C. Achei bem bacana. Também vou escolher aqui um desses pra levar. E esse daqui, ó. É, Desin Coffee, né, pra dar energia, ó, tem coenzima, que é 10, glutamina, colina, L-carnitina, picolinato de cromo, vitaminas do complexo B, aí tem chamate, cacau, chá verde, TCM,
Café, não, tem muita coisa bacana. Isso aqui, ó, vai ser como praticamente um pré-treino, né? Deixa eu ver as informações nutricionais. Nossa, muito bem, muito boa, né? 26 só de caloria, 1,6 de carboidrato, 0,5 de proteína. Eu acho que eu vou levar o café, um desses chás para experimentar e uma barra de chocolate. É que eu vou, né, comendo moderadamente. E é isso. Ah, vou mostrar também pra vocês a linha nova de óleo de coco que veio pra gente. Muito bacana, velho. Muito bacana mesmo. É, o Vitor até mostrou lá no canal dele. Agora eu vou mostrar aqui pra vocês também. Ó, esses aqui, ó. É o óleo de açaí. O óleo de linhaça dourada. Tem o óleo de maracujá. Esses aqui, gente, são produtos do Santa Óleo, tá? Que também é lançamento lá na Barato Suplementos. Os produtos são 100% naturais, então, tipo assim, é, além, né, de ajudar na saúde, na dieta, é, no modo de preparo mesmo dos alimentos, né, ele é, também pode ser utilizado por veganos e tudo. Ó, farinha branca de coco. Vou mostrar aqui melhor. Ó, leite de coco em pó. Farinha de coco marrom, farinha de coco branco, açúcar de coco, leite em pó de biomassa de banana verde. Ou oh, esses produtos aqui eu tô apaixonada com eles, sério mesmo. Tipo, achei muito chique, sabe? Muito fino. Aí tem os óleos de coco, ó. Óleo de coco extraído da polpa, tem um extraído também. Esse aqui é da película. Também tem os chazinhos de café, olha. Achei super legal também. Café, tá? Esse aqui é com leite de coco, manteiga e abacate. Muito bacana esse negócio. Vamos ver. Esse aqui, cérebro turbinado. É leite de coco, manteiga e abacate também. Então, galera, esses produtinhos aqui é pra usar, né? Substituir aí no modo de preparo o azeite, que são óleos mais naturais. E também que vai dar aquele gostinho a mais nas suas receitas e tudo, né? Então, se você estiver procurando aí, ó, fica ligado, galera, que a Barato Suplementos tá cheia de novidades, cheia de produto novo, tá? Então, se você não tá acompanhando, vou deixar aqui no primeiro link na descrição, beleza? É, pra vocês acompanharem, olharem tudo, todas as novidades. E a gente também lançou a cinta modeladora, galera. A cinta, quem tava perguntando, tô até usando aqui a cinta. É, eu tô usando 4 horas por dia a cinta, tá? Quem não viu antes, é, meu, vou deixar aqui também no card passando minha evolução, né? Que antes eu tava usando a cinta. É, comecei com a cinta M, depois eu mudei pra P e agora eu tô usando a PP, tá? Então, assim, foi uma progressão. À medida que eu fui emagrecendo, à medida que é, minha cintura foi afinando também, com a ajuda da cinta também, com a ajuda do LPF, da dieta, do cardio e tudo, né, gente? Tudo tem que estar em sincronia. Não adianta, tipo assim, ai, vou usar a cinta e você furar a dieta, não treinar direito, não fazer o vácuo abdominal, tá? O LPF me ajudou muito também. Então, assim, tudo é... É, as coisas funcionam quando andadas juntas. Além de me ajudar na postura, então. Agora, é igual o Vitor tava falando, não é bom treinar com a cinta. Então, eu tô evitando treinar com a cinta, tá? É, principalmente no dia que eu preciso usar bastante, assim, minha lombar, minha mobilidade, pra meu corpo não ficar frágil nessa parte, tá? E não ficar só dependendo da cinta. Então, assim, é legal usar. Eu tô usando mais, tipo assim, durante o dia, que aí já uso minhas 4 horas do dia e pronto. E, tipo, dia de superior eu geralmente uso no treino, tá? Então é isso. Vai lá no Barato Suplementos, vou deixar aqui no primeiro link na descrição, tá? Você usando cupomzinho de desconto BAR, você consegue mais desconto ainda. E os preços estão muito, muito, muito bons mesmo, beleza? Então é isso, galera. Ó, vou experimentar já esse chás hoje, ou o termogênico aqui, e... Ai, será que o coach libera um chocolatinho hoje? Vou mandar mensagem pro Léo pra ver se ele libera. 6 horas depois. Olha, pessoal, acabei de tomar um banhozinho e aproveitei aqui, ó, pra organizar as coisas. É, organizei essa área toda aqui, joguei muita coisa fora que tava vencida, pote vazio. Agora tá tudo bonitinho. E organizei aqui também, ó.
que aqui tava uma bagunça, e o Vitor levou os que ele usa, e aqui eu deixei só os que eu uso. Todos esses aqui, ó, são os que eu uso. Não que eu use todo dia todos esses, não. É, o que eu uso todo dia é o Lipodrene, né, o termogênico importado lá da Barato Suplementos, a Ioimpina, a vitamina D, e o multivitamínico e o Blend Skin. Esses são os que eu uso todos os dias. Agora, esses aqui eu uso às vezes, ó. 5-HTP, às vezes eu uso pra dormir com melatonina, com picolinete cromo com enzima digestiva depois do almoço. Ah, bem raramente eu uso o oleostate. Esse aqui também antes de dormir, anticelulite, colágeno, beta antes do treino, mas também não é todo pré-treino que eu tomo. Então assim, os que eu uso todo dia é o Lipodrene, a Imbina, o multivitamínico e o Blend Skin. E a vitamina D. E o resto eu uso esporadicamente quando preciso, quando tem necessidade. Mas olha só, fiquei orgulhosa que tá bem bonitinha agora, ó. Agora sim tá apresentável. E fica fácil, né? Porque aqui, ó, o que tem atrás, ó, é repetido. Então, assim, tá tudo no jeito. Pegou, colocou. Pegou, colocou. E agora eu vou fazer meu chazinho antes de dormir. E eu vou experimentar aquele chá que eu falei com vocês. Eu escolhi aqui, ó. Eu vou experimentar este daqui, ó. O Baranoff. Ele tá com um cheirinho bem gostoso. Gente, eu achei essa caixa tão linda. Então eu vou fazer aqui e falar pra vocês o que é que eu achei do gosto aqui, ó. Mate verde, cargueja, guaraná, maçã, ameixa. E o cheirinho é bom. Os que eu tava tomando é esses aqui, ó, do Chá Leão. Eu achei bem gostosinho. Esse aqui de maçã caramelo, adorei. Esse aqui, mais ou menos, camomila com maracujá, é bem mais levinho. Esse aqui é bom também. O Vitor não gostou dele. Vitor não gosta de chá assim, saborizado. Ele falou, estranho. Quem tá garganta mal esses dias, eu fiz pra ele. Mas, e o chá verde com hortelã e limão também é uma delícia. Porque ele lembra mais os hortelã e tal. Mas esse daqui eu achei muito especial. Então agora vamos experimentar esses aqui da Barato Suplementos. Hoje eu vou experimentar o Bananoff. E vou falar pra vocês, hein. O que que eu achei. Vamos lá, hein, galera. Hora da verdade. Deixei aqui, ó. Na água quente, né? Mais ou menos 150 ml. E deixei aqui por 5 minutos. Agora a gente tira e vou experimentar. Coloquei uma série no Prime pra assistir. Tô no episódio 4 ou 5, deixa eu ver. Só que tá bem interessante essa série. Meio assim, estranho. É estranho. No começo, então, você não entende nada. Tô brincando. A história é interessante. Tô no episódio 5. Tá legal. Cruel Summer. Vocês gostam de série, galera? Eu gosto muito de série. Nossa. Tipo, quando não dá tempo pra assistir pelo menos um episódio de série no dia, eu fico meio assim triste, sabe? Porque eu gosto tanto de filmes, séries, cinema. Nossa, eu acho que tipo assim... caralho. Ó, só pra falar a palavra ou não. Nu que trem bom. Nu. Cara, muito gostoso. Que isso? Não, recomendo, viu, galera? Recomendo. Não. Muito gostoso. Parece que eu tô sentindo aquela banana caramelizada, assim, sabe? Nu. Que é isso. Então, de cookies também deve ser gostoso, viu? Depois eu experimento de cookies e falo pra vocês. Mas, então, tá aprovadíssimo. Eu tô a dor do chá, gente. Eu tô tomando, tipo assim, uns 3, 4 chá no dia. O cheirinho disso, nossa senhora. Recomendo, galera. Recomendo, viu? Terceiro dia. Bom dia, gente. Já tô no outro dia. Acordar aqui, troquei de roupa. Agora vou tomar minha Ioimpina e meu Lipodrene. Antes de eu fazer meu cardio em jejum, tá? Hoje eu vou tomar um solzinho, entendeu? Por quê? Como eu tava fazendo depilação laser, eu não podia tomar sol, né, diretamente e tal. E eu adoro tomar sol, ficar com aquela cor bronzeada, sabe? Então, o que que...
Agora eu tomei vacina, né? Esses dias. A vacina do Tananã. Mas essa depilação que eu tô fazendo, não pode tomar sol nem 15 dias antes, nem 15 dias depois de fazer o laser. Então, agora, como já tem um mês que eu não faço e eu vou ter que ficar um mês sem fazer, eu posso tomar um bronze hoje, né? Hoje, até 2 semanas aqui pra frente, eu posso tomar sol. Então, eu vou tomar sol hoje, então ficar bem bronzeada, bem gatinha. Então, agora, tomar a minha Embina, Lipodrene, fazer meu cardio em jejum, fazer meu LPF, fazer meu yoga, tomar banho e ir pro bronze. Agora eu vou fazer hoje aqui meu cardio, aqui em casa mesmo, no elíptico. E partiu, né? Partiu, galera. Uma hora depois. Gente, acabando o cardio agora. 50 minutos concluídos. Agora tomar uma água e fazer o LPF. Eu cansei. Só Jesus. Cardio em jejum cansa, viu? Mas pós-treino cansa mais, porque já tá acabado do treino. Caraca, moleque. E aí, galera, tomem água, viu? É muito importante a hidratação. Às vezes a gente, né, fica enchendo de suplemento, faz a dieta certinho, mas esquece que é o principal também, que é a água, que é a hidratação do nosso corpo. Galera, pra quem quer dica, tá? De onde assistir LPF, eu assisto no YouTube mesmo. Esse canal aqui, ó, eu te ensino. Eu tô gostando bastante dele, Vitor que me mostrou. Aí, tipo assim, ela posta várias aulas, aí eu tento fazer cada dia uma aula diferente. Porque o LPF, eles são, né, várias posturas, a respiração. Não é só o vácuo abdominal, né? O vácuo abdominal é o que suga pra dentro. Não, o elíptico desligando. O vácuo abdominal suga para dentro. O LPF é tudo, tipo, é a respiração, são as posturas, né, é o movimento. Então, tipo assim, é muito legal mesmo esse canal. Aí eu ponho aqui, né, na TV, ponho meu tapetinho e faço aqui. Que é meu almocinho, pesei aqui 120 de patinho moído e 40 gramas de 50 gramas de arroz, perdão, 50 gramas de arroz, 120 de patinho e uns tomatinhos. E vou colocar aqui em cima do patinho esse molho de mostarda zero da Growth. Esse molho aqui, gente, ele é muito gostoso. A Growth lançou, né, uma série de molhos. Aí tem barbecue, ketchup, mostarda e maionese. Só que a maionese não é zero, ela só com menos calorias. Mas essa mostarda aqui, o ketchup e o barbecue são zero. Aqui, ó, eu coloco um pouquinho na carne pra dar um gostinho a mais. E show demais, velho. Gente, estou indo treinar agora. E vou gravar um pouquinho do treino pra vocês, tá? Hoje eu treino costas, um pouquinho de abdominal também. E olha só, depois do almoço eu sempre tomo aqui um multivitamínico, tá bom? E minha vitamina D. Também vou tomar um complexo de enzimas digestivos, tá em falta probiótico, senão eu ia tomar um probiótico também. E vou tomar de pré-treino a beta-alanina da Oficial. Vou tomar só um scoop, tá? Cheguei aqui na Velha Fitness, agora vou mandar o treininho. Treinão, na verdade. Primeiro eu faço um estímulo no glúteo. Vou fazer um estímulo no glúteo todos os dias. Que essa técnica chama submáxima. Que é quando você dá aquele estímulo. Não é pra você pegar muita força. É pra você pegar pouca carga. Só pra lembrar ali o músculo, a musculatura de desenvolver. O meu glúteo é a área mais defasada, né? Então,
Nem sei se fala de casada, acho que é. Então, eu estou fazendo essa técnica submáxima com ele. Então, vou começar aqui, ó. Vou fazer aqui na cadeira abdutora. Gravar um pouquinho pra vocês. Gravar sozinha é meio complicado, mas tudo que a gente dá um jeito. Tudo a gente dá um jeito. Quando eu senti saudade do Vitor, eu só vim aqui na academia. E oi, beijinho, oi, beijinho. Pra quem não sabe, galera, o Vitor, ele foi pra São Paulo, ele vai ficar lá um mês, até o final aí da preparação dele, pra treinar com Cariane, treinar na CT da Growth e tudo. Então, assim, vai ser muito bom pra evolução dele. E eu vou, assim, um pouco antes da competição dele, pra lá. Ah, Babi, por que você não foi? Eu sempre recebo essa pergunta. Pra quem não sabe, eu gerencio a Barato Suplementos, né? Eu sou diretora da Barato Suplementos. Agora a gente tá com 8 funcionários, então, assim, não dá pra eu largar tudo assim, entendeu? Ficar fora um mês igual o Vitor. Daria se eu tivesse alguém pra colocar no meu lugar e tal, mas por enquanto ainda não tem essa pessoa. Então eu preciso estar aqui para as coisas fluírem. No dia da preparação e tudo, eu vou me programar tudo para ficar aí pelo menos uma semana, né, com o Vitor e depois na competição. Mas por enquanto não dá para eu ficar um mês fora, não. Agora acabou assim o treino. Agora eu tenho que fazer abdominal e 45 minutos de aeróbico, tá? Mas aí praticamente acabou já. Esse que é o último. 3 horas depois. Olha, gente, vou pesar aqui. Eu vou comer 25 gramas agora. E olha só que legal que eu achei. Vem dentro desse saquinho pra conservar mais. E não tem tabletinho, tá vendo? É a barra inteira. Eu vou cortar. Olha só. É 0 açúcar, 0 glúten, 0 lactose, sem adoçantes. Ingredientes naturais. Achei muito bonito a embalagem também. Agora eu vou pesar aqui 25 gramas pra comer. Aí, 25 gramas. Daí isso aqui deu praticamente 4 tabletinhos normais. Agora vamos comer e experimentar, hein? Muito gostoso.
O chocolate branco é muito bom. Dá pra sentir o leite em pó, sabe? Ele é um pouco mais cremoso que o coração, porque o coração é recheado por dentro, né? Mas que é a barra só de chocolate branco. Achei fantástico. Diferenciado o sabor, viu? Muito bom. Lembrando, se você quiser desse docinho pra ajudar aí a saciar a vontade de comer doce, fora da dieta e tudo, tem lá na Barato Suplementos. Usando o meu cupom BAR, você tem mais desconto ainda, beleza? Além de ajudar aqui o canal também. Tô comendo aqui este meu youtuber favorito, então, Lely. Saudade desses vlogs do Lely. Eu adoro ele vlogando, é tão bonitinho. É bom que eu mato saudade, né? Ele vlogando na estrada. Quanto tempo que a gente faz um vlog assim? Eu não tinha nenhum lugar aí preparado, então nem tem muito. Ai, eu adoro assistir meu canal e meu youtuber favorito. Ela ficou super bonita com o dia que eu fiz. Agora que tá dando 9 horas da noite, mas eu tô tão cansadinha, tipo assim, eu tô exausta, que foram vários dias acordando cedo e dormindo tarde. Então acho que talvez hoje eu vou dormir mais cedo. É, eu ainda tenho que fazer uma refeição, 30 gramas de whey com 100 gramas de morango. E talvez vou fazer um chazinho também pra dormir. Mas eu já faço essa refeição pra poder dormir. Porque, tipo assim, meu olhinho tá pesado já, sabe? Senão eu vou dormir sem fazer essa refeição. E comer a menos, galera, também atrapalha, tá? No seu progresso, na sua evolução. Eu ia até começar a editar o vídeo. Não, na minha cabeça, eu ia fazer muitas coisas ainda. Eu ia pintar um quadro, começar, né, a pintar um quadro. Eu ia começar a editar o vídeo. Aqui, tipo assim, não dá, tô muito cansada. Então, você descansa, que amanhã eu tenho que acordar cedinho também. E é isso aí. Aqui, pessoal, vou usar esse whey aqui, ó, sabor beijinho, que também é sabor novo lá na Groove. Esse sabor aqui é uma delícia. Ele e o chocolate branco. Aí eu vou pôr 30 gramas e aqui eu tenho uns moranguinhos picados. Não sei se vai dar 100 gramas. Amanhã eu tenho que comprar mais morangos. Inclusive, eu acho que eu vou gravar um vídeo fazendo compras pra vocês. Então, vou pôr aqui 30 gramas. Aí, o que que eu faço? Eu vou fazer um creminho, tá? Vou pôr com um pouquinho de água. 28. 29. Vamos lá. 30. Aí, eu vou pôr só um pouquinho de água pra virar mesmo um creminho. E depois eu jogo o morango por cima e um pouquinho de calda. Acho que aí tá bom. Aí eu vou misturar. Nossa, esse de beijinho cheira muito bom também. Misturei. Agora eu vou jogar aqui os moranguinhos. 70. Tá agarrado. 105. 100. 100 gramas. Agora misturo. E vai ficar um creminho com morango, bem gostosinho para comer, de sobremesa. E a última refeição. Aí, acabou, porque eu comi o chocolate depois do treino, né? Como minha fonte de gordura. Se não, agora no creminho também dava para misturar pasta de amendoim. Fica bem gostoso também.
Mas como eu preferi experimentar o chocolate, né? Eu só vou tomar agora o whey e o moranguinho. E acabou. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou gravar mais vídeos pra vocês, tá bom? E como é que descansar, porque eu tô exausta. Então, beijos e até o próximo vídeo.